E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais uma lista pra vocês aqui no canal. Depois que foi ao ar a lista de jogos medievais, muita gente mandou mensagem pra mim perguntando sobre jogos com temática histórica, né? O que, que eu gostava e tal. Eu nunca tinha feito uma lista com os 10 jogos preferidos. Eu já tinha falado sobre jogos históricos, mas de ranquear eles, né, listar entre meus 10 preferidos, eu não tinha feito. Então decidi fazer essa lista pra atender esse chamado da galera. Lembrando que esse vídeo é um oferecimento dos apoiadores do Aftermath no PicPay. Se você ainda não é um apoiador, na descrição do vídeo tem um link pro PicPay. A gente tem 3 planos, qualquer um que você escolher participa de sorteios mensais aqui no canal. E dos nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual que está funcionando e você pode comprar o seu jogo lá, que eles despacham para qualquer lugar do Brasil. E a Turnos, que faz um monte de camisa bacana, inclusive essa aqui que eu tô usando, ó, bacanuda, deck building, área control, work placement. Faz caneca, faz a bolsa que eu sorteio todo mês para os apoiadores aqui do canal. Ou seja, só coisa bacana. E a Gorila 3D, que imprime um monte de componente bacanudo para deixar o seu jogo bonitaço. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles. Vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Chega de papo e vamos começar a lista. Na décima colocação, Quartermaster General. A maioria dos jogos de Segunda Guerra Mundial são em pequenos cenários de guerra, né? Escaramuças ali. É uma região, é invasão da Normandia, é alguma coisa de menor porte. Mas de teatro de guerra, né, como um todo da Segunda Guerra Mundial, são poucos e os que existem são muito demorados. Por exemplo, tem uma série, que acho que é 1942, se eu não me engano o nome, que, cara, é uma partida enorme. É muito tempo jogando, cada jogador vai jogar com um país, né, do Aliança, do Eixo, e é muito componente, é muita regra, é meio inviável. O Quartermaster General, ele se destaca por ser um jogo que é todo o cenário da guerra, né, é visão macro, né, da Segunda Guerra Mundial. Cada jogador joga com um país representante, aí você tem os aliados, que é a Inglaterra, Estados Unidos, França, e você tem o Eixo, que é a Alemanha, o Japão e a Itália. É um jogo que cabe até 6 jogadores e a partida vai levar de 90 minutos a 120 minutos, o que é muito pouco comparado aos outros jogos. E eu gostei muito a maneira como ele representa a evolução da guerra e as mecânicas do jogo, que é a nossa seleção de ações pelas cartas, né? Você tem um deck, você vai tendo as suas cartas, vai jogando, você vai perdendo aqueles poderes e tem que se adaptar com os outros poderes que você vai recebendo, né? Com as outras cartas que você vai recebendo. Ele consegue simular muito bem a evolução da guerra, né? Os nazistas têm mais poder no início, então eles conseguem espalhar muito rápido, mas conforme a guerra vai se prolongando, eles vão ficando mais fracos, então eles conseguem retratar, ele consegue retratar bem esse momento histórico. E é uma ótima opção se você quer um jogo de cenário macro da Segunda Guerra Mundial e com pouco tempo de duração. Na nona posição, Imperial. Imperial, ele caiu muito na minha lista do top 100. Ele já foi um top 10 pra mim, um jogo que eu gostei bastante, mas eu joguei muito pouco e é um jogo que eu não consegui evoluir muito o gameplay dele. Ele é um pouco diferente do que você tá acostumado de jogos de guerra. Você não é um país, você é um cara que é um empresário e tá financiando a guerra. E isso é sobre a Primeira Guerra Mundial, né? Onde você não tinha muita ideia do que era uma guerra de proporções mundiais. Então você, cara, tava ali financiando, apoiando países que às vezes iam lutar um contra o outro, mas ele estava ali fornecendo aquele produto, né, aquele material bélico para as pessoas. Então esse jogo ele consegue retratar muito bem esse período ali da Primeira Guerra Mundial. No Brasil, são uma versão futurista que não representa nenhuma guerra existente, né, bota uns países ali que não tem nada a ver, só tem o que tem de igual é a mecânica ali, o funcionamento de ter ações, né, de países e por aí vai. Na oitava colocação, Puerto Rico. É um jogo que fala sobre o período de colonização do Caribe. Quando ele foi lançado, houve muita controvérsia com relação aos nomes que eram dados para as coisas, né? Muita gente falava dos colonos e, na verdade, aquilo não era colono. Aquilo era tratado como escravo, né? As pessoas vinham e trabalhavam forçadamente. Então, quando lançou, houve toda uma discussão em cima desse termo, de o quanto ele se pegava à realidade dos acontecimentos, né? Mas já teve gente botando outro ponto de vista, outras formas de como as coisas funcionavam naquela época. O interessante é que ele é um baita jogo, é um clássico, né? Porto Rico é um clássico, um jogo que todo mundo tem que ter a experiência
de ter experimentado, de ter jogado, e que representa muito bem, né, aquele momento onde as colônias abasteciam, né, as metrópoles na Europa. Tanto que um dos momentos mais importantes do jogo é a hora que você vai embarcar os seus produtos para despachar e ganhar ponto de vitória no jogo, né, ganhar dinheiro vendendo a produção. Mas o que você ganha ponto de vitória mesmo é conseguir embarcar os produtos e alimentar a pátria mãe. Na sétima colocação, Mombasa. É um baita jogo, esquema de seleção de ações, de alocação das ações que você vai fazer, tem um controle de área, e ele retrata um momento bem conturbado da África, que é o imperialismo ali, né? Os países europeus loteando a África para fazer a parte da exploração. E o que me chama a atenção é que no manual do jogo o autor fala sobre isso. Fala que não retrata um momento muito legal, que retrata um momento delicado em que a África viveu sob a influência europeia. E como eu já falei em alguns vídeos, é um jogo que às vezes me rola uma bad vibe na hora de fazer algumas coisas ali. Ainda mais na lance da exploração do diamante. A gente sabe que toda a parte de exploração de diamante na África não foi uma parada assim tranquila. Vamos ali fazer uma minazinha ali e explorar um diamante. O couro comeu, muita gente morreu, porrada, tiro e bomba pra tudo que é lado. Então é uma parada que me deixa meio mal. Eu jogo, eu gosto, acho o jogo muito maneiro, muito bom mecanicamente, mas essa pegada histórica, isso meio que me quebra, isso meio que me deixa ali, meio que, porra, cara, será que eu preciso jogar isso mesmo e tal? Mas enfim, é um baita jogo, é uma ótima representação do momento histórico do que ele representa. Ele consegue mostrar muito bem esse período histórico aí, e que eu já estou começando a chegar à conclusão, conversando com muitos amigos, que é bom ter esse tipo de material para que as pessoas joguem agora e entendam o que aconteceu lá atrás no passado, né? Então vamos jogar isso aqui para ficar ligado nisso e para não dar mole. Na sexta colocação, Twilight Struggle. Um dos melhores jogos de dois jogadores que eu já joguei, e que fala de um período onde eu era criança, que é todo aquele esquema da Guerra Fria, um mundo dividido entre Estados Unidos e Rússia, né, União Soviética, e o couro comendo, né, quem é que vai mandar em quem é que vai apertar o botão vermelho. Toda hora se falava sobre isso, né, essas duas grandes potências iam se relacionar, ou quando ia dar merda, né, que a parada ia explodir de vez e tal. E o jogo representa muito esse esquema de intriga, de como você vai controlando, influenciando as áreas, na verdade, não é controlar, você influencia cada as áreas ali, e o relógio da meia-noite, né, que você diz o quão próximo da guerra nuclear você está, representa o que existia naquela época, né, falaram que o mundo já teve há 5 minutos do relógio da meia-noite, que se chegasse a meia-noite esse relógio, essa marcação, né, não era um relógio propriamente dito, era uma marcação que as pessoas usavam para dizer o quão perto, né, da guerra nuclear a gente estava. Então, você tem isso dentro do jogo, e que dependendo das ações que você for fazendo, esse relógio vai subindo e você pode simplesmente acabar com o jogo, porque ele chega na explosão nuclear, na guerra nuclear, e aí acabou a parada toda. Na quinta colocação, This War of Mine. Eu falo muito dele, que é um dos jogos mais imersivos que eu já joguei, um jogo que eu acabei de jogar e bateu bad vibe por causa das histórias, e é um jogo também que eu vivenciei a história. É, isso aconteceu, você chegou em casa, se eu não me engano, na época eu tava na escola técnica ainda, e eu cheguei do estágio e falou, cara, ó, guerra nos Balcãs, separou aqui. Rapaziada que tava no trabalho, saiu do trabalho pra ir pra casa, o couro tava comendo, bombardeio, tanque dando tiro pra tudo que é lado, porrada, tiro e bomba. Então é uma coisa também que eu vivenciei. E por mais que no jogo seja um ambiente ficcional, você sabe que ele foi criado pra representar aquele momento. Pessoas comuns como a gente, que saiu do trabalho e não conseguiu voltar pra casa por causa do tiroteio. Porque o seu bairro estava cercado por tropas de um outro país, de uma outra facção, de uma outra religião, e você não podia entrar no seu bairro para ir para sua casa, para sua família. Então foi assim, cidades foram divididas, você não tinha como se locomover, tinha que ficar abrigado. Eu vi uns documentários recentemente e o pessoal tentava usar o esgoto para conseguir atravessar de um lado para o outro, para passar suprimentos para alguns pontos da cidade. E o This War of Mine retrata isso tão bem, mas tão bem, que até hoje todas as partidas que eu joguei dele, eu nunca terminei de boa.
assim, terminou, vamos bater um papo e tal. Todas as partidas, sempre que eu acabei de jogar, fica aquele silêncio, aquele climão, por causa dessa representação que ele consegue dar para esse momento histórico. Na quarta colocação, Signori. É um jogo que representa a Itália na Idade Média, né, aquele período renascentista, e que é muito real e que a gente precisa entender esse período para não, não é para cometer os erros, né, para poder tentar melhorar o que a gente tem hoje. Era um período onde o patriarca da família via os filhos como reprodutores, para conseguir pegar a filha dos outros, para criar famílias e criar mais influência, e as filhas como ferramenta de negócio, de, ah, vai casar, vou casar minha filha com fulano, para ter influência naquela família, vou mandar o meu filho mais novo, que eu já tenho três filhos aqui casado com família, vou pegar um mais novo, esse mais novo vai virar padre, para eu ter influência no clero, e por aí vai. E o senhor, ele faz isso. Você é uma família italiana e quer distribuir a sua influência pela Itália para você poder conseguir o máximo possível entrar nas grandes casas, nas casas de Milão, de Roma, de Nápoles, e você vai fazendo isso na cara dura mesmo. Ah, quero reproduzir, quero mulher, minha filha vai casar com fulano, vou mandar essa filha para não sei onde para casar com Beltrano. E a gente tem que entender muito do que era essa cultura antigamente para tentar melhorar a cultura de hoje em dia, né? Na terceira colocação, Brass. O jogo é incrível, a arte é incrível e o peso histórico dele é muito interessante para a gente entender a forma como o mundo capitalista surgiu, né? De você conseguir gerar produtos e demanda para o consumo desses produtos. E o jogo retrata esses dois períodos da Revolução Industrial, né? A primeira e a segunda Revolução Industrial, e no manual tem a historinha de cada pessoa importante da Revolução Industrial que você vai representar no jogo. Então isso é muito maneiro, né? Você consegue juntar um baita jogo com uma mecânica super gostosa de jogar, super, é super bom, né? Super gostoso jogar o Brass, ele flui ali, você queima a mufa, mas ele flui muito tranquilo, né? Nas duas versões, tanto no Lancashire como no Bergman, e ele representa muito bem, tanto que o Bergman, ele bota a cerveja porque naquela região as pessoas bebiam mais cerveja do que água, porque a água, a cerveja era garantia que estava filtrada, que não estava contaminada, a água não tinha garantia nenhuma. Então eles representam esses momentos históricos de uma maneira bem bacana e bem gostosa, bem prazerosa de se jogar. Mas é um jogo que eu gosto bastante e, tipo assim, para mim é obrigação na coleção ter um dos dois. Na segunda colocação é o Grande. Ele é o meu segundo melhor jogo na lista de todos os jogos que eu já joguei na vida. Quem viu o top 10 aí sabe disso. E pra mim, o entendimento desse jogo no ponto de vista histórico é pra gente poder entender o que acontece hoje na Espanha. Desde aquela época, a Espanha, que eram várias províncias separadas, foi unificada por uma guerra em comum, e até hoje você tem grupos que lutam por essa separação, para voltarem a serem províncias independentes. Você tem o País Basco no norte, né, a região de Barcelona, que é a Catalunha, todo mundo quer se separar, e isso tá aí. O jogo, ele retrata aquele momento de unificação por uma luta em comum, e hoje você vê esse pessoal querendo se separar. Então, desde aquela época, a gente tem esse grupo que tentar voltar ao normal. Então eu acho muito interessante você jogar esse período para entender, né, o como, para sentir o gostinho do que era, tinha que ser feito, né, pela unidade da Espanha, e ver hoje essa galera querendo se separar de novo. Se é bom ou ruim, eu não sei, porque eu não sou espanhol. Nem conheço ninguém que viva lá que fale isso. Mas é interessante a gente poder experimentar um pouco dessa história de outro país. E na primeira colocação, para a gente poder estudar um pouquinho da nossa história, Lisboa. Hoje de tarde, antes de gravar, eu tava navegando por uma rede social e vi um pessoal falando que o Lisboa é um dos jogos mais difíceis que as pessoas já jogaram. Aí o cara tinha jogador, aí tinha um trombone na cara do jogador, aí no trombone tava assim, Lisboa,
E a pessoa que tava soprando era o cara que tava tentando explicar o Lisboa pra pessoa, né? Porque é um impacto, né? Lisboa é uma quantidade de regras e um peso estratégico muito grande. Mas com relação ao ponto histórico, para nós brasileiros, ele é importante porque nós tivemos um papel absurdo na recuperação de Lisboa. Ele cuida desse momento onde houve um maremoto, um terremoto e, consequentemente, um incêndio, né? Porque quando teve o terremoto, todo mundo só usava a vela naquela época, as velas caíram, pegou fogo, lambeu a porra toda. Então, o Brasil tem um papel muito importante nesse momento, porque foi muito pau-brasil que saiu daqui para poder consertar, né? Para ajudar na reconstrução de Lisboa. Então, você tem no jogo representado isso, Marquês de Pombal, que é o cara que fez esse meio caminho, né? De pegar, vamos pegar recursos daqui para ajudar lá na reconstrução. Então, quando você vai no centro histórico de Lisboa, tudo aquilo que você vê é tudo pau-brasil, meu amigo. Foi tudo que saiu daqui do Brasil para poder vender para o mundo, para se capitalizar e fazer isso. E como arquiteto, isso suma para mim, porque métodos construtivos interessantes foram utilizados para reconstrução rápida de Lisboa, né? Como a gaiola pombalina. Você fazia uma gaiola de madeira e jogava ali dentro, né, todos os entulhos que você tinha na cidade, porque você tinha que retirar o entulho, tudo desabou, tudo desmoronou. Então você pegava aquele entulho, jogava dentro dessa gaiola, que era realmente uma grade de madeira, você jogava ali dentro, né, com aglutinadores para poder ficar tudo bonitinho ali e reconstruir em cima daquilo. Então isso é interessante, que foi um método construtivo desenvolvido na época para facilitar a reconstrução da cidade. E para o mundo foi o início ali do iluminismo, né? A galera começar a entender, tipo assim, pô, se Portugal, que é um país mega católico, no Dia dos Mortos, onde todo mundo foi para a igreja rezar, aconteceu isso. Será que Deus realmente existe? Por que Deus fez isso, né? Se Deus existisse, se ele pode comandar as coisas no mundo, por que ele pegou um dos países mais cristão do mundo, que estava ali todo mundo rezando no Dia dos Mortos, e mandou tudo isso para eles, né? Então começou a surgir pensadores em cima disso, e você já tinha a França ali naquele lance da Revolução Francesa, vários pensadores e tal. Então isso meio que startou o lance do iluminismo e uma nova mudança na sociedade no mundo inteiro. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Desculpa qualquer canelada histórica que eu dei, eu não sou historiador, mas de alguma coisa eu entendo aí por causa da arquitetura, que me ajudou bastante. Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço, fique em casa ainda, até mais!